Alô, meus anos e manas, beleza? E hoje nós está aqui, mano, com a nossa série de traps aí. Então bora deixar o dedão no like, mano. Assim que bater a meta de 650 likes, eu vou estar mandando outro episódio aí. Salve pra geral, mano, muitos inscritos aqui. Salve pra geral aí. E, mano, um aviso aí, se caso o canal nós conseguir atingir a meta de 20 mil inscritos até o final do ano, eu vou estar mandando vários vídeos de desafio aí no canal, beleza? Então bora divulgar, mano, se cada um ajudar, se cada um compartilhar, nós conseguimos bater essa meta rapidamente. Beleza? Então bora lá, mano, salve pra geral aí, e vamos lá, mano, let's go! Beleza, pessoal, entramos aqui na primeira partidinha, e, mano, já vai deixando seu like, é muito importante mesmo, e me incentiva demais, beleza? E, mano, aqui na tap de hoje, os caras que caem, mano, oh, é muito easy demais, toda sinceridade, é uma tap, mano, tipo uma tap sem noção, tá ligado? Que, mano, o cara que cair nessa tap, ele, tipo, ele não pensou, mano, porque se ele dá uma olhada direita, ele vai perceber que é uma tap, né, mano? Mas agora, se ele não dá outra olhada, ele não percebe que é tap, né, mano? Fazer o quê? Aqui já tá bom? É, aqui já tá bom, né, mano? Facilmente, então. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou pôr isso daqui, isso, fechar aqui, aqui, beleza, aqui, assim, assim... Beleza, fechamos, agora nós vem aqui, e fecha aqui. Beleza, a nossa querida tap vai ser o seguinte, mano. Eu vou cavar isso daqui até lá embaixo, e, mano, seguida. Olha bem, cavei, cavei, deixa eu cavar esse último, espera. Espera, mano, deixa eu cavar esse último aqui. Beleza, agora sim, mano. Agora é só subir, mano, que nossa tap tá feita, mano. Olha isso, já tá feita a nossa tap aqui, mano. Olha bem, o cara que vinha aqui, mano, ele não... Ele vai morrer, mano. Vai morrer facilmente, tá ligado? Por quê, mano? Porque é meio burro, tá ligado? O camarada que morrer aqui vai ser muito burro da parte dele, né, mano? Então, eu vou quebrar esse bloco aqui só pra pôr esse tal. Deixa eu ver aqui se tem alguém ali, mano. Ó, o cara tá ali, mano. O cara tá ali de boa na dele. Vou pegar esses negócios aqui e tal. E, mano, eu vou mandar ovo ali, ó. Só pra ele desconfiar, né, mano? Só pra ele desconfiar que eu quero pegar ele já, mano. Quero pegar ele já. E, mano, ele já vai vir, mano. Ele já vai vir. E, mano, só vem. Só vem. Só vem, mano. Cadê ele? Vem logo. Eu vou pôr, tipo, eu olhando pra cá, mano. Que eu fiquei, tipo, meio off ou ausente, entende? Ó, mano, ele tá vindo agora. Agora sim, ele tá vindo. E, mano, só vem. Eita, ele morreu, mano. Ele morreu pro outro fera e eu tô tipo parado aqui, né, mano? Eu tô parado aqui e o campeão ali tem uma espadinha de fogo, mano. É aquela espada mais negociada, tá ligado? Ele vai vir aqui em mim, mano. Olha, ele não me viu, mano. Ele não me viu, vai ver agora. E, mano, ele passou aqui e morreu. Caiu na tap, mano. Só cai, mano. Só cai, tá ligado? Morreu. Já foi um, mano. O camarada morreu sozinho, mano. Já foi um. Vamos ver se nós conseguimos pegar o outro aí. Cadê o fera? É, mano, eu vou dar um de off também, mano. Vou dar um de off aqui. Vou quebrar isso daqui. E, mano, vou dar um de off aqui, ó. Agora é só nós esperar esse fera chegar aí, mano. E só cair também é GG, mano. Ó, eu tô em dúvida, mano. Eu acho que esse cara não vai cair se ele ver eu usando esse capacete aqui, né, mano? Então eu vou, tipo, tirar esse capacete aqui e vou ficar sem mesmo. E, mano, agora é só na espera do fera chegar. E pelo jeito ele tá do outro lado. Olha aqui na bússola, né? Ele tá do outro lado, né? Mas fazer o que, mano? Ele tá chegando perto, ó. A bússola tá mexendo. Então ele tá chegando perto. Então, mano, só vamos esperar ele chegar aí e dar um GG, mano. Beleza, mano. Ele chegou aqui. E, mano, só cai. Só cai, mano. Só cai. Caiu de novo, mano. Espera, ele bugou ali, mano. Como assim, mano? Como assim, mano? Ele bugou, mano. Que cara... Mano, isso é hack. Isso é hack, mano. Como assim, velho? Não, sem tiração, mano. O cara faz uma coisa dessa, mano. Olha. Ah, não, velho. Como assim, mano? Que bug foi esse, mano? Eu tô de cara, mano. Isso pra mim tá cara de hack, mano. Comenta aí se você acha que foi bug ou hack, mano. Eu, toda sinceridade, bug, mano. Como assim? Só se o cara for muito sortudo mesmo, né? Beleza, pessoal. Voltamos aqui na segunda partida. E, mano, já comenta aí na sua opinião, beleza? Se o camarada lá era hack ou não, beleza? E, mano, se caso vocês ouvirem algum som de bateção, algo assim, mano. É o vizinho aqui que tá em construção, tá ligado? E tomara que esse som não venha estar saindo no vídeo, mano. Tomara que não. Mas, então, só vai aí. E, mano,
Geral, comenta na sua opinião se você acha que aquele campeão era hack ou não, mano. Mano, na minha opinião, não sei, né? Não sei. Mas, tipo, foi muito esquisito mesmo. Por quê? Agora eu te falo. Você me pergunta por quê, né? Agora eu vou te falar. Mano, foi esquisito porque é o seguinte, mano. Olha bem, espera. Eu tô fazendo no local errado, mano. Não é aqui. Beleza, fecha aqui. Mano, só vai. É aqui, ó. É bem aqui, né? Mas então, na minha opinião, mano, eu achei o camarada muito esquisito. Por quê? Porque, mano, se fosse bug mesmo do servidor, o primeiro camarada que eu peguei ia ter bugado, né? Agora vocês me falaram, por que o primeiro não bugou, né, mano? Eu tô assim, uai, por que o primeiro cara que eu peguei não bugou? Aí esse segundo aí vem bugar logo assim, né, mano? É fazer o quê, né? A vida. Mas comenta aí se você acha que ele tava usando hack ou se foi um bug do servidor, beleza? Cada um tem a sua opinião. E, mano, não fica julgando e nem falando mal dos outros, não. Se caso é hack, nem tipo, mano. Eu tô falando que eu acho que ele é hack, mano. Mas eu posso estar errado, beleza? Mas então, mano, se eu tivesse o contato dele e tal, eu ia perceber, mano. Eu ia fuçar o PC dele e ia ver se realmente ele tava de hack, né? Mas fazer o que, né, mano? Fazer o que? Então, nossa trap já tá tudo de feito. Tudo feito, aliás. E, mano, eu vou mandar esse ovo ali. Só pra chamar a atenção daquele fera. Vou vir pra cá, vou quebrar isso daqui, beleza. E, mano, só vem. Só vem. Mano, eu tô parado aqui e eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar meu peitoral aqui. Pra, tipo, mano, assim que o camarada me avistar, ele já vai vir, mano. Vai vir que nem guerra fominha e já vai cair nessa tap aí, beleza? Então só vamos ver aí se nós conseguimos pegar esses fera aí. Então só vai, mano. Mano, eu percebi uma coisa, eu tenho que tirar isso daqui e pôr isso daqui, mano. Porque senão o cara vai até desconfiar e tal. Então deixa eu mudar isso daqui, né? E, mano, ó os caras ali. Os caras eu não sei se é time não, mano. Mas, ó, os dois estavam juntos ali, mano, perseguindo um ou outro, não sei. Ó, deixa eu ver. É, pelo jeito esse foi pro outro canto, sei lá, mano. O sinal tá vindo aqui em mim. É, pelo jeito o campeão matou o outro e agora ele vai vir aqui em mim. E, mano, nós vai pegar ele. Só vai, mano, ó. Olha bem, ele tá chegando, ó. Já avistou, mano. Já avistou. Já vou arredar aqui, mano. Só na espera. Cola aí com a gente, mano. Ele só cai aí, ó. Já chegou aqui. E, mano, só cai, mano. Só cai. Caiu. Eu vou fechar aqui, mano. Só pra garantir a vitória, né? E GG aí, mano. GG é nóis. Então, galerinha, o vídeo foi esse daí. Se vocês gostaram, já sabe o que fazer. Manda o canal pra mais um. Falou aí e fui!